Ai, que viado, voltou pra rampa. Não vou conseguir voltar. Anderson, copia, tô tirando. Não tava dando pra voltar, navegando com 5, 10 quilômetros. Olha, quatro direto. Delícia. Ó, 4-5. Ai, caraca, meu. Que show de boi. Nossa, que top, cara. Bora, 1.800, tá bom pra caramba.
Obrigado, minha gente. Agora é minha vez. Obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado. Valeu. Muito fraco.